franquia do futebol, os reis não são escolhidos pelo sangue, e sim pelo povo. E o rei do futebol jogou a maior parte do tempo no Brasil, mas mudou o mundo a cada vez que entrava em campo. Eurofoot orgulhosamente apresenta a história de um homem que se confunde com a própria história desse esporte. Esse é o Craques Eternos. Pelé, o rei do futebol. Nasceu no dia 23 de outubro de 1940, na cidade de Três Corações, interior de Minas Gerais, o filho da mãe Celeste e do pai João, esse que era mais conhecido como Dondinho. Dondinho era um jogador de futebol e ao pegar o filho recém-nascido pela primeira vez, teria dito: "Esse vai ser um grande jogador." Mal sabia ele que nunca esteve tão certo na sua vida. Naquela época, a cidade tinha outra chegada importante, a da energia elétrica. Assim, o nome do filho veio em homenagem a Thomas Edison, um dos pais da eletricidade, digamos assim. O maior gol da minha vida eu marquei em tabelinha com Celeste. Ele se chama Edson Arantes do Nascimento. Quando o pequeno Edson ainda era muito jovem, o Dondinho recebeu uma proposta para jogar pelo Bauru Atlético Clube. E assim eles se mudaram para o interior de São Paulo. Lá, o jovem Edson, apelidado pela família de Dico, começou a pegar gosto pelo futebol, muito por causa da influência do seu pai. O Dico chegou até a organizar um time de futebol com os amigos da vizinhança, o 7 de setembro, referência a uma das ruas do local, onde eles jogavam descalços, e adivinha? Ele era o craque do time, muito pelos conselhos e pelos treinamentos que recebia do seu pai, Dondinho. E o apelido mais famoso do Edson, Pelé, veio por causa do futebol. Ele mesmo já declarou no passado que não tem certeza de onde que veio o apelido, mas apontou a origem mais provável. Quando ele era pequeno, seu pai jogava no Vasco de São Lourenço e o goleiro da equipe se chamava Bilé. Isso marcou ele, e quando o jovem Edson jogava suas peladas como goleiro, ele defendia gritando Bilé. Os amigos não entendiam exatamente o que o garoto estava gritando, portanto, ao invés de Bilé, começaram a chamar ele de Pilé, que depois virou Pelé, e assim nasceu o apelido que marcaria ele pro restante da sua vida. Curiosamente, no começo, Pelé não gostava do apelido e chegou a brigar com colegas que chamavam ele dessa maneira. Esse jeito de chamar ele acabou conquistando seu coração devagarinho durante a vida. E se a história do nome Pelé está intrinsecamente relacionada ao futebol, a história do homem Pelé também está intrinsecamente relacionada à Copa do Mundo. Em 1950, a Copa foi sediada no Brasil e o país era o favorito ao título para a expectativa de milhões de brasileiros, incluindo o pai do Pelé. Ele havia reunido seus amigos e companheiros de time em sua casa para ouvir na rádio o jogo decisivo contra o Uruguai, esperando ali o primeiro título mundial para o Brasa. O Pelé conta que, como ele era criança, né, não entendia exatamente o que estava acontecendo ou qual era a grandeza daquele evento, acabou preferindo ficar na rua brincando com a molecada. No primeiro gol do jogo, marcado pelo Brasil, foi festa na cidade, gritaria e foguetório. Só que o Uruguai empatou e a festa deu aquela segurada, porém o Brasil ainda seria campeão com o empate. É aí que o Uruguai faz mais um, vira sobre o Brasil em pleno Maracanã e transforma o que era uma festa num funeral. A vizinhança estava totalmente em silêncio. Pelé foi ver o que aconteceu e viu pela primeira vez seu pai chorar. E é aí que o garoto, como se tivesse poderes de profeta, diz a seguinte frase: "Pai, não chora que eu ainda vou ganhar uma Copa pro Senhor." Com o apelido já fixado em Pelé, o Edson então tinha cada vez mais o sonho de se tornar jogador de futebol como tinha sido seu pai e passava a maior parte do seu tempo jogando bola. Seja com aquele time da rua lá, seja com outros que ele também era chamado para participar, afinal, era o craque mirim da cidade e já tinha até vencido torneios com a sua equipe. E é aí que o Bauru Atlético Clube começa a desenvolver suas categorias de base e alguns jogadores dos times locais são chamados para participar. E claro, dentre esses garotos estava o Pelé. E lá ele teve a ajuda de um comandante ilustre, que acabaria por mudar a sua vida para sempre, Valdemar de Brito, que por sorte
ou por destino, aceitou treinar a base do BAC, que era a sigla de Bauru Atlético Clube. E aí o Baquinho, como era chamado o time juvenil, estava voando. E o Pelé cada vez mais aperfeiçoava suas habilidades, jogando e vencendo campeonatos de base, com um jogo marcante sendo contra o Flamengo de Vila Mariana, atual campeão do estado na época, que perdeu de 12 a 1 para o Bauru, com 7 gols do Pelé. Ou 5, porque faz muito tempo e as fontes aí divergem um pouco. Mas o que é certo é que nessa época ele já encantava e virou até manchete de jornal. As diabruras do incrível Pelé. Só que o Baquinho acabou começando a ficar muito pequeno pro talento dele. E quando o Valdemar de Brito deixa o clube, Pelé começa também a pensar em ir embora. Ele continuou se desenvolvendo e agora, além de jogar na base, também passou a fazer parte de um time de futsal, o Radial. E foi aí que surgiu a oportunidade de jogar pelo Bangu, na época um dos grandes clubes do Brasil. Esse é um daqueles momentos da história onde uma decisão diferente poderia ter mudado o futebol como um todo. Você já imaginou Pelé ídolo do Bangu? Pois é, acontece que por essa distância, a mãe do Pelé rejeitou essa ida pro Rio de Janeiro e eles acabaram permanecendo mesmo em Bauru. Talvez, mais uma vez, fosse o destino falando, porque logo depois, Valdemar de Brito voltou para a cidade e com uma proposta em mãos. Ele queria levar Pelé para jogar no clube que era o atual campeão paulista. E é aí que se inicia o próximo capítulo da história do Pelé, porque esse time era nada mais, nada menos do que o Santos Futebol Clube. Ele chega então em Santos e pela primeira vez vai numa praia. Pelé ficou maravilhado na época com a areia e com o mar, né, de água salgada. E depois, logo de cara, foi treinar com o time principal. E ali ele acabou conhecendo grandes jogadores do Santos na época, como por exemplo o Zito, o Vasconcelos, que era o camisa 10 do time, e o treinador da equipe, mais conhecido como Lula, além de um dos grandes craques daquela época, Pepe, o canhão da vila, que seria companheiro do Pelé por toda a sua trajetória no Santos. E eu e a equipe do Eurofute temos uma honra indescritível em falar pra vocês que o vídeo de hoje tem a participação dele mesmo, Pepe, o ídolo do Santos, que sabe como ninguém sobre esse início do Pelé no clube, afinal, eles estavam lá juntos. Conta pra gente, Pepe. Olá, pessoal do Eurofute, um abraço. Eu estava no barbeiro, sabe, cortando na minha época aquela vasta cabeleira que eu tinha, quando alguém me falou que o Valdemar de Brito estava presente. E ele ficou muito contente de conversar comigo. E falou, Pepe, eu estou trazendo um garoto aí que vocês vão gostar, sabe? Eu vi que o garoto estava tomando um refrigerante ali do lado dele, né? Me deu um aperto de mão que quase me quebrou a mão. Eu pensei comigo, ele veio com vontade, hein? Se tiver, se fizer no campo, igual esse aperto de mão aqui vai ser fogo. E aí, foi apresentado ao Lula, ao Estiário, ficou na concentração do Santos, na Vila Belmiro. E ele me disse, Pepito, olha, esse garoto que veio aí já fez 2 treinos. Eu nunca vi nada igual. Ele vai ser o melhor jogador do Brasil. O Pelé tinha apenas 15 anos de idade, ele ainda era magrinho, né, franzino, mas já deu trabalho pro zagueiro experiente da equipe, o Chico Formiga, que viu aquele jogo treino de outra maneira, tá? Quando ele chegou ao Santos, avisaram que seria um fenômeno. Nos primeiros treinos, ele não mostrou isso. Era um bom jogador, mas outros bons garotos já haviam passado por aquele Santos e ido embora. Mas será que foi isso mesmo? Porque o Pepe lembra de outra maneira. O Lula, um grande treinador que era, colocou o olho nele e falou assim, o garoto vai dar, e começou. Começaram os treinamentos, eles fazendo gol, o Elvio, o Formiga, que tentavam marcá-lo, e também conversaram comigo, falei que todos eles diziam, eles unânimes em dizer que esse vai ser um jogador excepcional. O desempenho agradou e o jovem continuou treinando com os profissionais, porém na hora de jogar, ele jogava partidas apenas pelas categorias de base, né? Enquanto ele ganhava massa muscular e se adaptava com a cidade, com o clube e tal. E é aí que vem um momento de virada de chave na sua vida. O Santos disputava um campeonato sub-16, e é aí que na final o Pelé perde um pênalti e o clube perde o título. Depois de vaias da torcida, o jovem garoto, longe da sua família, sentiu aquela derrota, arrumou as malas e decidiu ir embora. Porém, antes que ele pudesse ir muito longe, foi impedido pelo roupeiro do Santos na época, o Sabuzinho, dizendo que Pelé não tinha autorização para sair. E nesse momento a gente vê como a história é feita de pequenos acontecimentos, muitas vezes, né? Se o Sabuzinho, o roupeiro,
não tivesse ali impedindo o Pelé de ir embora, talvez hoje o mundo do futebol fosse diferente. Como o Chico Formiga tinha dito, talvez Pelé fosse apenas mais um jovem talentoso que passou pelo Santos e foi embora. Mas novamente, o destino parecia ter outros planos. Ele continuou treinando com o time principal, mas para ele conseguir uma vaga na equipe, até mesmo como titular, seria muito difícil, porque a concorrência era pesada. Pelé jogava como meio atacante, e nessa posição, o time já tinha o experiente Vasconcelos e o Del Vecchio, ambos jogadores da seleção brasileira, e os dois que foram os artilheiros da equipe na conquista do Paulista de 55. Porém, obviamente, o desempenho do Pelé em algumas partidas pelas categorias de base mostravam ali que ele tinha muito potencial, e foi assim que ele acabou estreando. Num amistoso contra o Corinthians de Santo André, ele entrou no segundo tempo no lugar do Del Vecchio e marcou um gol. O primeiro a Vera, pra valer, oficial, entre aspas, da sua carreira. E eu digo entre aspas porque essa é uma polêmica que a gente vai explicar mais no final. Porém, lembra aquele papo de destino? Esse primeiro gol saiu no dia 7 de setembro, que era nada mais nada menos do que o nome do clube onde Pelé começou a jogar, descalço, com a molecada do bairro. Um gol especial, e não só pro garoto Pelé, mas também pro goleiro que tomou. Ele se chamava Zaluar e fez questão de marcar em seu cartão de visitas. O goleiro do primeiro gol de Pelé. E ele só se torna titular por causa de um infortúnio. Na chegada ao Santos, o Dondinho, pai do Pelé, tinha pedido para que os outros jogadores cuidassem do seu garoto. E o Vasconcelos, um dos craques da equipe, respondeu: pode deixar. Em um jogo contra o São Paulo, o próprio Vasconcelos sofreu uma entrada forte e quebrou a perna, tendo que ficar de fora dos gramados por um tempo. E esse acontecimento, que pode parecer pequeno, acabou revolucionando toda a história do futebol, porque foi por causa dessa lesão que Pelé herdou a camisa 10 e nunca mais largou. Você pode estar se perguntando, pô, mas não era muita responsabilidade entregar a 10 para um garoto de 15 anos? Acontece que naquela época a 10 não tinha nenhuma representação especial, ela era só mais um número igual todos os outros. Foi o Pelé vestir ela que mudou isso. Com a lesão do Vasconcelos, que depois conseguiu se recuperar, mas nunca mais voltar no nível de anteriormente, o Pelé alternava no time titular com o Del Vecchio. O Santos foi então campeão paulista de 1956, e em 57 o Pelé começava a ganhar projeção nacional. Foi num torneio que seria disputado entre alguns times internacionais e o combinado de alguns times brasileiros. E nesse caso, o Santos e o Vasco da Gama se uniram para essa competição. Seria a primeira vez dele jogando no Maracanã. E com o estádio lotado, ele logo meteu 3 gols contra o Belenenses de Portugal. Depois marcou também contra o Flamengo e contra o São Paulo. E aí pronto, o país passou a conhecer o Pelé, que aos 16 anos foi convocado para a seleção brasileira para participar da Copa Roca. A Copa Roca era aquele jogo tradicional de ida e volta contra a Argentina, que recentemente aí foi rebatizado de Super Clássico das Américas, né? Lá na seleção, o Pelé também começou sendo reserva do Del Vecchio, só que logo no primeiro jogo, ele entra e marca o seu gol. No jogo de volta, ele começa como titular, marca mais uma vez, e o Brasil acaba vencendo então a Copa Roca, o primeiro título internacional da carreira do jovem Edson. Fizeram um torneio do Rio de Janeiro com algumas equipes estrangeiras. O Santos e o Vasco, como tinham alguns jogadores servindo de seleção brasileira, fizeram um misto para participar. E o Pelé começou a jogar aí no Rio de Janeiro. Você precisa ver como é que ele jogava no Maracanã, como se estivesse jogando no quintal da casa dele. Sensacional. O público carioca, os torcedores, a imprensa ficaram encantados. José Luiz Garci, diretor que ganhou o Oscar, certa vez disse: Pelé é um jogador especial. Com ele começou uma nova era no futebol. E de fato, depois daquela Copa Roca, a nova era começaria. Esse vídeo é o mais longo e mais trabalhoso da história aqui do Orofute. Se ele estiver sendo informativo ou emocionante para você, a gente só pede que você contribua clicando no botão vermelho embaixo do vídeo, se inscrevendo no canal, que isso ajuda muito o nosso trabalho aqui e toda a nossa equipe agradece. Muito obrigado. Agora não tinha mais ninguém que parasse o Pelé. Ele estava mais forte fisicamente e tinha se transformado num jogador que era bom de direita, com a canhota. Era rápido, bom de cabeça e assim rapidamente se tornou o dono e artilheiro do time, cada vez mais se consagrando como craque. Depois de uma partida em que ele marcou 4 gols, o ilustre jornalista Nelson Rodrigues cunhou aquele que seria um dos seus grandes apelidos. Ele leva sobre os demais jogadores uma vantagem considerável. A de se sentir rei, da cabeça aos pés. E com essa moral toda, em 1958,
O então técnico da seleção brasileira, Vicente Feola, não teve outra opção a não ser convocar o jovem Pelé, de 17 anos, para a Copa do Mundo da Suécia. Era tudo muito novo para um garoto que recentemente tinha tentado ir embora do Santos e retornar para Bauru, e agora estava indo representar o Brasil em outro país, em outro continente, e ainda numa época onde, segundo ele, ninguém conhecia a nação verde-amarela. A gente achava que o Brasil era conhecidíssimo na Europa, e não era, né? Só que em mais um desses eventos que definem a história, algo incrível aconteceu. Pelé, num jogo de preparação contra o Peru, teve uma lesão nos ligamentos e ficou muito perto de ser cortado da seleção brasileira. Isso acabou fazendo com que ele perdesse todo o restante da preparação para a Copa, incluindo os jogos amistosos e também as primeiras partidas da fase de grupos da Copa, na vitória contra a Áustria e no empate contra a Inglaterra. O seu primeiro jogo de Copa, então, é no último da fase de grupos, contra a União Soviética. O Feola fez algumas mexidas e assim acabou encontrando o time ideal naquele momento. O Gilmar no gol, De Sordi na lateral direita, Bellini e Orlando faziam a zaga, com o Nilton Santos na lateral esquerda. Zito e Didi formavam o meio campo e na frente o Garrincha entrava na ponta direita, o Zagallo na ponta esquerda, o Pelé de meio atacante e o Vavá era o centroavante. Esse era o time base que jogaria o restante da competição. A União Soviética não era nada fraca, e o Pelé tinha pela frente ali um dos grandes jogadores que enfrentou na sua carreira, o goleiro Lev Yashin, considerado um dos melhores da história e um cara que revolucionou a posição de goleiro. Sem que a sua estrela pudesse ainda brilhar intensamente, quem resolveu foi o Vavá, que marcou 2 gols na partida e o Brasil avançou para as quartas de final da Copa do Mundo. Mesmo assim, no dia seguinte, Yashin foi na concentração do Brasil e disse sobre Pelé: "Para nós, nasceu um rei." O jogo das quartas de final foi contra o País de Gales e não foi muito fácil não. Tava 0-0 no intervalo e foi só no segundo tempo então que o rei de fato surgiu para as Copas. Marcou o seu primeiro gol de maneira espetacular. Ele mata no peito, dá um toquinho para tirar do zagueirão e manda rasteiro para garantir a vitória por 1-0. Um grande feito, só que agora a semifinal seria contra a França. O buraco era mais embaixo e os franceses tinham o atacante Just Fontaine, que chegava para o jogo com o Brasil já com 8 gols marcados na Copa do Mundo, mas quem abriu o placar foi a seleção canarinha. Vavá, logo no comecinho, abriu o placar, no que o Fontaine empatou, aumentando a sua artilharia daquela Copa. O Didi botou o Brasil na frente de novo, e é só no segundo tempo que o rei finalmente dá as caras. Ele marca um só empurrando para dentro depois do rebote do goleiro, mais um fuzilando a bola de dentro da área, e aí completa seu hat-trick dominando de coxa e sem deixar cair, mete um chutaço pro fundo do gol. A França ainda diminuiria o placar, mas não teve jeito. Em seu terceiro jogo de Copa do Mundo, aos 17 anos, Pelé trucidava numa semifinal e colocava o seu país na decisão. O francês Just Fontaine acabou terminando aquela Copa do Mundo com 13 gols marcados, o que até hoje é um recorde em uma única edição de Copa. Nunca ninguém conseguiu fazer mais de 13 gols numa Copa só. Ou seja, um jogador lendário para a história do futebol mundial. E o que ele teve para dizer sobre Pelé foi o seguinte: "Quando vi Pelé jogar, fiquei com a sensação de que eu deveria pendurar as chuteiras." A final era contra a Suécia, anfitriã, só que o Brasil vinha bem e era o favorito para o confronto, agora com uma mudança para essa decisão, que era o Djalma Santos entrando na lateral direita. E na preparação para esse jogo, certamente o jovem Pelé lembrou da criança Pelé, quando ainda era apenas Edson, quando viu seu pai chorar por causa da perda da Copa de 50. Mas agora, o pai de Pelé, Dondinho, estava ouvindo a narração do jogo pelo rádio, com seu filho dentro de campo. E o medo de mais uma derrota pode ter batido em Pelé logo no comecinho, porque foi a Suécia que abriu o placar. Será que o Brasil iria decepcionar mais uma vez na final? Mas o destino estava do lado do rei. E antes dele, mais uma vez apareceu o Vavá, empatando e depois virando em 2 jogadaças do Garrincha. Só que é aí que o Pelé marca um de seus gols mais antológicos da carreira. Ele recebe um lançamento do Nilton Santos, domina no peito, mete um chapéu no zagueirão e fuzila para fazer um dos gols mais bonitos já marcados em uma Copa do Mundo. E como não, um dos mais bonitos da história do futebol. Antológico gol de Pelé! Agora não tinha mais jeito. Se tinha alguém que não tinha ouvido falar de Pelé depois desse gol, seria impossível não saber quem era o cara. Zagallo depois ampliou e a Suécia diminuiu, mas o jogo terminou mesmo com o craque da equipe. Pelé domina no peito, toca de calcanhar,
vai para a área e marca de cabeça para fazer o 5-2, que dava ao Brasil o título de campeão do mundo pela primeira vez na sua história. Pelé tinha conseguido cumprir aquela promessa de criança que tinha feito para o seu pai. A torcida aplaudiu e não foi só a brasileira. Os suecos também não puderam deixar de reconhecer o espetáculo que tinham acabado de presenciar. Pelé, junto de seus companheiros Zito e Pepe, voltavam para Santos, agora em outro patamar, como campeões mundiais. Nós somos os melhores do Brasil. Eu acho que o Lula errou, porque ele foi o maior do mundo de todos os tempos, né? O apelido começou com Nelson Rodrigues. O Yashin corroborou. E ao final da Copa, a revista Paris Match cravou: Pelé, 17 anos. Rei do Brasil. No retorno, uma recepção ali digna de realeza, né? Uma festa total no país que tinha acabado de ser consagrado o melhor do mundo. E quando as coisas novamente se acalmaram, voltou o futebol. Ainda antes da criação do Campeonato Brasileiro ou da Libertadores, o Santos priorizava o Campeonato Paulista, vencendo em 1958 com a artilharia do Pelé, que marcou simplesmente 58 gols em 38 jogos. Recorde que, obviamente, nunca ninguém chegou nem perto de bater. Vivendo um momento absurdo, considerado o rei do futebol, campeão mundial, fazendo gol a rodo, o Pelé foi então convocado pro exército. É isso mesmo, ao completar os 18 anos, o Edson teve que se alistar, assim como todo cidadão brasileiro. E ele até tentou ser dispensado, mas para conseguir, teria que mostrar que tinha algum problema médico. O que seria impossível, afinal o mundo todo viu quanta saúde ele tinha em cada partida que jogava. Para mim foi de propósito, uma estratégia para chamar a atenção para as Forças Armadas, afinal ele já era o cara mais famoso do mundo no futebol e no esporte. Quando a gente fala do Pelé, sempre tem alguns que tentam menosprezar os feitos da carreira dele e diminuir quem jogava nessa época aí, né, dizendo que o futebol evoluiu e tal, mas você olha pro Pelé e você vê um cara que tinha sido campeão mundial fazendo o que ele fez e que quando volta para solo brasileiro tem que atuar por 5 equipes, amigo. Naquele ano ele defendeu Santos, Seleção Brasileira, um combinado com os melhores jogadores dos clubes paulistas e, saca só, a Seleção Brasileira do Exército e também o time do seu pelotão. Exatamente, até no exército Pelé foi chamado para jogar bola. Segundo ele, só naquele ano de 1959, disputou 103 partidas, tendo às vezes que jogar 3 jogos diferentes num período de 48 horas. Uma loucura completa e sem contar as viagens, né? E também sem a medicina e as tecnologias mais modernas que a gente tem hoje. E como Pelé é um ganhador nato, até o troféu do Campeonato Militar Sul-Americano ele venceu, além de marcar simplesmente 127 gols naquele ano. O homem era uma máquina, e se você achava que ele tinha privilégios de rei, digamos assim, para poder pegar mais leve nos treinamentos, você tá muito enganado. Ele treinava muito, não se descuidava de coisa rara no grande jogador, gostava muito de fazer a parte física. Gostava de correr 3, 4 quilômetros, ele era sempre um dos primeiros a chegar. Naquela época, obviamente, o futebol não dava tanta grana como hoje, né? E como eu falei pra vocês, nem sequer a gente tinha Brasileirão e Libertadores ainda. Assim, a maneira em que o Santos encontrava pra encher o seu calendário era fazendo excursões pela Europa, metendo goleadas em equipes como a Inter de Milão e o Barcelona, mas principalmente dando oportunidade pro mundo inteiro ver esse time e o Pelé jogar. Nessas excursões, um jogo famoso que o Santos fez foi contra o Real Madrid, que era tetracampeão consecutivo da Europa e tinha cracassos no seu elenco como o Di Stéfano e Puskás. O Real venceu o Santos por 5-3 numa partida em que o elenco santista já estava completamente extenuado, cansadíssimo de todos os jogos e viagens. Mas mesmo assim, até eles se renderam ao rei. O maior jogador de futebol do mundo foi Di Stéfano. Eu me recuso a classificar Pelé como jogador. Ele está acima de tudo. Isso continua nos próximos anos, porque mesmo com as primeiras versões do Campeonato Nacional e do Sul-Americano começando a nascer, ainda valia mais a pena para o Santos fazer essas excursões. E numa delas, uma curiosidade incrível. Em 1961, o Santos viaja para a Grécia e depois de vencer um monte de jogos, acaba perdendo para o Olympiacos. O clube grego ficou tão honrado com a vitória que incluiu o nome do clube e do jogador no seu hino. A tradução seria mais ou menos assim:
Eles tremem quando ouvem o seu nome, Olympiacos. Eles ainda lembram do seu nome, o Santos de Pelé. Com o time de volta ao Brasil, Pelé imprime mais uma vez a sua marca no futebol nacional. Em uma partida contra o Fluminense no Maracanã, ele acaba marcando o que é considerado para alguns como o gol mais bonito da sua carreira. Ele pega a bola na própria área e percorre o campo todo, passando por 6 adversários e mais o goleiro, para marcar um golaço que infelizmente não foi televisionado. Ou seja, ele vive apenas na memória de quem assistiu naquele dia e nas reconstruções que tentaram fazer ao longo do tempo. Só que para alguns jornalistas do jornal O Esporte, só guardar um golaço como aquele na memória não era o suficiente. E assim veio a ideia de colocar uma placa exposta no estádio em homenagem àquele gol. Neste campo, no dia 5 de março de 1961, Pelé marcou o tento mais bonito da história do Maracanã. Depois desse evento, cada vez que alguém marcava um golaço, as pessoas diziam que esse gol merecia uma placa, e é daí que vem a origem do termo gol de placa, que virou sinônimo de golaço, todos nós falamos, e obviamente é mais uma herança do Pelé. E se na Copa de 58 ele era um jovem craque que ainda estava para receber a sua coroa como rei, em 62 as coisas já eram bem diferentes. Todos os holofotes se voltavam para Pelé para a disputa da Copa do Mundo no Chile. E quando a seleção desembarcou em território chileno para disputar a Copa, um jornal local manchetou: o rei era incrivelmente resiliente, mesmo jogando a rodo e tomando pancada de tudo que é adversário, né? Mas nem ele era de ferro, e essa rotina absurda com uma quantidade de jogos inacreditável acabou cobrando seu preço em forma de algumas pequenas lesões, e tinha um incômodo na virilha que estava atrapalhando o Pelé justamente antes do Mundial de 62. O treinador brasileiro agora era o Aimoré Moreira, e a seleção dessa vez favorecia demais o Pelé. Vários dos seus companheiros eram os mesmos da última Copa, como o Gilmar, o Djalma Santos, o Nilton Santos, o Didi, o Vavá, o Zagallo e o Garrincha. Sem contar que agora Pelé teria como parceiros vários dos seus companheiros de Santos, como já eram os casos de Zito e Pepe, mas agora também de Mauro Ramos, Mengálvio e Coutinho. Ou seja, era a seleção brasileira, mas o Pelé se sentia completamente em casa. A primeira partida era contra o México e o favoritismo brasileiro se prevaleceu com o show do rei. O placar é aberto num cruzamento dele pro gol de cabeça do Zagallo, e o segundo é um golaço. Pelé recebe na ponta direita, dribla um com um toquinho e ganha de mais dois na velocidade e na força, ultrapassando depois mais um para marcar de canhota. Mais do que tudo, ficava clara a superioridade física que ele já tinha sobre os adversários. O segundo jogo foi contra a Tchecoslováquia e infelizmente seria o último do Pelé naquela Copa. Depois de alguns minutos jogando no sacrifício, ele dá um chute e sente a dor na virilha, ficando claro que tinha se machucado de vez. Só que tem um detalhe, tá? Nessa época, em 62, não existiam substituições. Se o Pelé saísse do campo por lesão, o Brasil ficaria com 10. Assim ele resolve aguentar a dor e permanecer no campo. Nisso, os jogadores tchecos, liderados pelo Mazopust, respeitaram a situação e evitaram ir para cima do Pelé para não piorar a lesão dele. Um gesto incrível de fair play que o rei guardou com carinho na memória. O jogo acabou 0-0, mas o pior não foi o resultado, né? Depois de vir para a Copa já meio baleado e acabar ficando em campo nessa partida contra a Tchecoslováquia, mesmo lesionado, não deu pro rei e ele acabou então perdendo o restante da Copa do Mundo. Mas continuou com o grupo, afinal, ele era o líder técnico da seleção e também querido por todos. E por isso, lá junto com os seus companheiros, viu o Brasil vencer a Espanha com 2 gols do Amarildo, que foi justamente o substituto do Pelé para essa partida. Até machucado, o cara era iluminado, né? As quartas de final seriam contra a Inglaterra, liderada por Bobby Charlton. Coube ao Garrincha pegar esse protagonismo que tinha ficado vazio sem a presença do rei, jogando muito na vitória por 3-1. Ele abriu o placar de cabeça, depois cobrou uma falta muito forte, o goleiro deu rebote e o Vavá completou pro fundo do gol. E depois o Garrincha marcou o seu segundo num golaço de fora da área. As semifinais foram contra o anfitrião Chile, e mais uma vez o Garrincha se mostrou o protagonista dessa Copa. Na vitória por 4-2, ele marcou o primeiro em um golaço de esquerda, o segundo de cabeça, ainda cobrou o escanteio pro gol do Vavá, e o centroavante depois marcaria mais um de cabeça. Uma performance de gala do Garrincha, que foi inclusive expulso nesse jogo, mas pôde milagrosamente jogar a final.
A gente tá resumindo bem essa Copa do Mundo porque o vídeo é sobre o Pelé, não necessariamente sobre a seleção brasileira. E lesionado, ele não tava mais jogando, mas fica a nossa recomendação para você assistir uma outra grande produção aqui do Eurofoot, que é contando a história do Penta da seleção brasileira, onde a gente fala com detalhes de todas as 5 conquistas, incluindo essa de 62. A decisão seria contra a Tchecoslováquia, num repeteco daquele jogo da fase de grupos. O Pelé já tinha até voltado a treinar e poderia ser uma surpresa na escalação, mas sentiu dores mais uma vez e ficou de fora da decisão. A história das finais se repete. O Brasil começa perdendo com um gol do Mazopust, mas logo em seguida o Amarildo empata com um golaço e ele também depois dá assistência pro gol do Zito. No final, o Vavá se aproveita de uma falha do goleiro para fechar o placar. E assim o Brasil e o Pelé, mesmo jogando pouco naquela Copa, era bicampeão mundial. A maioria esmagadora acha que o Garrincha foi o craque brasileiro naquela Copa, né? Pois é. Olha o que ele disse sobre o protagonista desse vídeo. Não, o Pelé é uma pessoa diferente, Pelé é outro gênero diferente. Pelé é um homem gol. Eu sempre fui um homem que preparava a jogada, Pelé é o rei do futebol, tudo bem. Eu fico sendo no segundo plano. Eu tô feliz com isso. Mesmo com a euforia gigantesca de ter vencido aquela Copa do Mundo, não ter jogado os jogos decisivos realmente doeu pro Pelé. E olha que por mais que ele tenha passado uma boa parte machucado, o ano de 62 tinha tudo para ser o melhor da sua carreira em questão de taças. Eu tinha mencionado antes que ela ainda não existia, porém, a Libertadores já havia sido inaugurada e a edição de 62 foi a primeira com a participação do Santos. Ela funcionava da seguinte maneira: os campeões dos campeonatos nacionais da América do Sul se dividiam em 3 grupos de 3, se enfrentavam ida e volta, e os vencedores se pegavam já numa semifinal, que incluía também o ganhador da Libertadores passada, que já tinha vaga direto para semis. Na fase de grupos que ocorreu no começo daquele ano, o Santos teve 2 resultados marcantes. Um 6-1 para cima do Deportivo Municipal da Bolívia e um acachapante 9-1 contra o Cerro Porteño, com 2 gols do Pelé, nessa que até hoje é a maior goleada de um time brasileiro na história da Libertadores. Só que aí a competição entra numa pausa e as semifinais da Liberta então só vão ser disputadas depois da Copa do Mundo. E vocês sabem, o Pelé estava machucado e acabou perdendo esses jogos. Contra a Universidade Católica do Chile, o Santos empata em 1-1 e depois tem uma vitória magra por 1-0 para chegar na final. Para a decisão, o rei continuava de fora. E sem ele, o Santos venceu o jogo de ida contra o Peñarol por 2-1, mas perdeu de volta na Vila por 3-2, numa partida bem polêmica. Só que nessa época aí não tinha critérios de desempate e nem disputa por pênaltis. Se nos 2 jogos da final, um time ganhou um e o outro ganhou o outro, haveria um terceiro jogo a ser disputado para definir o campeão. E o jogo extra foi marcado num campo neutro, em Buenos Aires. E para essa partida, o Santos contava com um reforço de muito peso. Pelé se recuperou e estava de volta. E com ele em campo, o Santos venceu por 3-0. Com um gol contra, e adivinha? 2 de Pelé. E foi campeão da Libertadores pela primeira vez na sua história, sendo o primeiro brasileiro a conquistar o caneco. Com isso, o Santos se classificou para o Mundial de Clubes, que na época ainda era a Copa Intercontinental, né? E era jogada num formato bem simplificado. O campeão europeu, que nesse caso foi o Benfica, jogava contra o campeão sul-americano, que foi o Santos. Os encarnados vinham bem demais depois de vencer a Copa Europeia para cima do Real Madrid, com 2 gols do Eusébio, o craque da equipe e já um dos melhores jogadores daquele continente, no que seria então um embate Pelé contra Eusébio. E no primeiro jogo, no Maracanã, deu Pelé. O rei abriu o placar, mas o Santana empatou para os portugueses. Aí o Coutinho marcou um golaço dando um chapéu no adversário. E o Pelé marcou o seu doblete. No que no final, o Santana de novo diminui. 3-2 para o Santos. E o próximo jogo poderia ser o decisivo. Só que por ser em Lisboa, os benfiquistas estavam muito confiantes numa vitória, que levaria para um jogo extra. Acontece que por mais que esse time do Benfica fosse incrível e o Eusébio fosse um craque, do outro lado tinha esse Santos mágico com um ataque que marcou uma geração: Dorval, Coutinho, Pelé e Pepe. E em pleno Estádio da Luz lotado, Pelé resolve então dar mais uma atuação de gala. O Pepe meteu um chutaço na área e o Pelé desviou para marcar o primeiro. E aí marca um segundo gol absurdo. Ele dribla e passa por 3 jogadores como se fosse faca quente na margarina, finalizando bonito de esquerda. No segundo tempo, o Pelé dá simplesmente um drible na vaca no marcador e deixa de bandeja para o Coutinho completar para o gol. Como se não bastasse,
Pelé pega a bola no meio campo, dá uma meia lua e completa dando também uma caneta no que ele vai passando por todo mundo como um rolo compressor, chuta pro gol. E no rebote marca seu hat-trick com um gol de placa, digno de rei. E para fechar o amplo domínio santista, o Pepe aproveita um vacilo do goleiro e mete para dentro 5-0 pro Santos e uma destruição completa em plena Lisboa. Cheguei com a esperança de parar um grande jogador, mas fui embora convencido de que havia sido atropelado por alguém que não nasceu no mesmo planeta que nós. No final, o Benfica ainda descontou duas vezes, mas o resultado era 5-2. O Santos era campeão mundial pela primeira vez na história e não havia dúvidas que era o melhor time do mundo naquele momento. E esse ano acabou sendo um baita misto de sentimentos pro Pelé, porque por mais que ele tenha ficado lesionado e perdido jogos importantes ali, também foi o ano mais vitorioso da sua carreira. Venceu o Campeonato Paulista, Taça Brasil, Libertadores, Mundial e, claro, a Copa do Mundo. Um jogador que ganha tudo isso aí na sua carreira completa já é ídolo, mas o rei ganhou tudo isso aí em apenas um ano. E no ano seguinte teve mais. Em 63, o Santos, como era o atual campeão da Libertadores, já entrou na competição na fase de semifinal. E lá eles pegariam o velho conhecido Botafogo, que tinha na equipe três craques e companheiros de seleção: Nilton Santos, Zagallo e Garrincha. O jogo de ida foi no Pacaembu, 1-1, com gols de Pelé e Jair Bala, com o Garrincha de fora. Mas mesmo com o Mané voltando pro jogo de volta, em pleno Maracanã, foi o rei que estava num dia glorioso. Pelé abriu o placar encobrindo o goleiro, marcou o segundo de cabeça e completou o seu triplete ainda no primeiro tempo de pênalti. Lima também deixou o seu e o Santos venceu por 4-0, um baile que colocava o alvinegro praiano mais uma vez na final. A final foi contra o Boca Juniors, e no primeiro jogo no Maracanã, o Santos amassou no primeiro tempo com dois gols de Coutinho e um de Lima, e no final, mesmo dando uma vacilada e tomando dois gols do Sanfilippo, venceu por 3-2. Na volta, numa bomboneira completamente abarrotada de gente, o Sanfilippo de novo abriu o placar no começo do segundo tempo, mas logo em seguida, Pelé domina no peito e dá uma assistência pro Coutinho empatar, mesmo com a torcida argentina fazendo uma pressão gigantesca. No final, Pelé ainda recebe a bola, dá uma caneta no zagueiro e fuzila para marcar o gol da virada, do 2-1 e do Santos, bicampeão da Libertadores. E agora a decisão do Mundial de Clubes era contra um time diferente. O Santos pegaria o Milan, e um Milan recheado, tá? Eles tinham lá o Maldini, que era o Cesare, né? Hoje conhecido mais como Maldini Vô, o craque Gianni Rivera e dois companheiros de seleção brasileira, Mazzola e Amarildo, aquele mesmo que substituiu o Pelé na Copa e que agora seria o seu adversário. Pelé é calcio para mim, porque Pelé, para mim personalmente, eu não ho mai visto giocare, ma ho giocato contro mio padre ed è rimasto il simbolo del calcio, quindi Pelé per noi è eterno. Lá no San Siro, o time italiano abre o placar com o Trapattoni metendo um chutaço de fora da área. E depois é o Amarildo que amplia. No segundo tempo, Pelé dá um drible de corpo e finta mais um para diminuir o placar. Só que o Amarildo marca novamente. E o Mora marca o quarto gol italiano. Aí o Pelé de pênalti marca o seu segundo, só que o jogo acaba 4-2 e o Milan vence o Santos, botando uma mãozinha na taça. Depois de ter jogado muito nesse jogo, um triste roteiro da carreira do Pelé acabou se repetindo, né? Ele sofreu uma lesão e, portanto, ficou de fora do jogo de volta contra o Milan. Mais uma vez o craque fora de uma grande decisão, né? Sem ele e também sem o maestro e capitão Zito, o Milan começou vencendo com gols de Mazzola e Mora em pleno Maracanã, do que pareciam ali colocar mais alguns dedos no troféu, mas você já deve ter ouvido a frase que o Santos é o time da virada. E ela existe muito por causa dessa equipe lendária, que mesmo sem Pelé, fez um segundo tempo extraordinário. O canhão da Vila, Pepe, marcou de falta. O Almir marcou o gol de empate. E o Lima, o da virada. Para fechar a conta, o Pepe marcou mais um em outro chutaço de falta, revidando 4-2 e levando a decisão para um jogo extra. Esse terceiro jogo foi de novo no Maracanã, e ainda sem o Rei Pelé, dessa vez foi bem mais truncado e sem aquele festival de gols, mas eis que surge um pênalti pro Santos, e vai então pra cobrança o iluminado Dalmo, lateral esquerdo da equipe, que tentou inclusive bater com uma espécie de paradinha. Sim, pênalti de paradinha em 1963, mas o juizão mandou voltar. Agora sem parar, ele bateu tranquilo para abrir o placar e garantir 1-0 pro Santos, que assim venceu o Milan e se sagrou bicampeão mundial.
Talvez com a quantidade de informações desse vídeo você não tenha percebido ainda que até esse momento o Pelé tinha apenas 23 anos. E com apenas 23, ele era então bicampeão mundial em dobro, pelo Brasil e pelo Santos. Uma marca tão absurda que antes dele nunca ninguém tinha conquistado. E nessa época só mais 3 jogadores compartilhavam dela: Gilmar, Zito e Pepe, justamente seus companheiros. E ela é mais impressionante ainda porque até o momento da gravação desse vídeo, apenas um outro jogador conseguiu tal feito, né? Foi o Cafu, bicampeão mundial pelo São Paulo e campeão da Copa do Mundo pelo Brasil em 94 e em 2002. Pelé, pra mim, eu acho que o número 1, sem dúvida nenhuma. E no final das contas, esse seria justamente o último Mundial que o Pelé ganharia pelo Santos. Na Liberta de 64, o clube foi eliminado para o Independiente nas semifinais e em 65 para o Peñarol de novo nas semis. E nos anos seguintes, o Santos resolveu, mesmo se classificando, rejeitar e não participar mais da Libertadores por um período. Muitos pensam que essa equipe poderia ter construído uma dinastia ainda maior na América do Sul e ter um valor histórico ainda superior ao que tem hoje. Porém, não participar da Libertadores naquela época fazia sentido por alguns motivos. O primeiro era um motivo financeiro. A Libertadores não pagava bem e, portanto, para o clube fazer aquelas excursões pela Europa e outros lugares do planeta era mais lucrativo. E para vocês terem uma noção, isso não é nem só antigamente, tá? Até 2020, o prêmio dado ao campeão da Libertadores pela Conmebol era inferior ao prêmio dado ao campeão da Copa do Brasil. Imagina então naquela época do Pelé, né? Isso sem contar que jogando fora de casa, muitas vezes os adversários pegavam muito pesado, faziam entradas duríssimas e os juízes faziam aquela de que não viam. Muitas vezes a arbitragem fazia vista grossa, então na comparação entre ir para outros países, apanhar e ganhar pouco, ou ir passear pela Europa sendo bem tratado e ainda ganhar mais, a escolha para o clube muitas vezes acabava sendo bem óbvia. Vale a pena mencionar aqui também outra competição que a gente não pode ir tão a fundo, mas que é o Campeonato Brasileiro, né? Nessa época ele já existia na forma de Taça Brasil e o Santos de Pelé venceu simplesmente 5 vezes consecutivas, de 61 até 65. Entre os campeonatos nacionais e as excursões pelo mundo, o tempo foi passando e foi se aproximando então o momento da Copa do Mundo de 66. Seria na Inglaterra, e o Brasil, atual bicampeão da Copa, era obviamente muito favorito. Porém, para essa Copa do Mundo, a gente tinha algo bem diferente das últimas 2 edições. Isso porque, segundo o próprio Pelé, existia uma certa soberba na seleção, que não se preparou como deveria e estava confiante demais no título. Para o primeiro jogo contra a Bulgária, a escalação era inédita, mas ainda contava ali com Pelé e Garrincha, os grandes craques da equipe, na vitória por 2-0 com 2 gols de falta, justamente um do Rei e um do Mané. O Pelé foi chutado de todos os jeitos possíveis e, sentindo dores, acabou então sendo poupado do jogo seguinte contra a Hungria, mesmo contra a sua vontade. Lembrando que nessa época ainda não tinham substituições, tá? Mesmo com o Tostão em seu lugar marcando um gol, o Brasil perdeu por 3-1 e tinha agora o jogo contra Portugal como decisivo para a classificação. Com o Pelé de volta, mas agora sem o Garrincha no time, o Rei então tinha um velho conhecido pela frente, Eusébio. Só que Pelé não estava 100% ainda e foi caçado em campo mais uma vez sem conseguir entregar o seu melhor. Dessa vez, quem levou a melhor foi o Pantera Negra, que marcou 2 gols. E Portugal venceu o Brasil por 3-1, com a seleção então sendo eliminada precocemente da Copa do Mundo. O craque português conseguia se dar melhor sobre o brasileiro, depois daquele baile no Estádio da Luz alguns anos antes. De favorito absoluto, para voltar para casa mais cedo, essa acabou sendo a maior decepção da carreira do Pelé, que nesse momento decidiu até mesmo se aposentar da seleção brasileira. Mas isso ia passar. E para a sorte do Rei, e para nossa sorte também, o pior capítulo da carreira dele também foi o capítulo mais curto. Nos anos seguintes, a rotina de turnês pelo mundo continuou, sendo o principal foco ali do Santos e do Pelé também. Só que em 1968, o contrário aconteceu, porque o Brasil teria a visita da Rainha da Inglaterra. E é claro que não poderia faltar ali uma reunião entre Rei e Rainha. E ela aconteceu num jogo no Maracanã,
entre a seleção dos melhores de São Paulo contra os melhores do Rio, quando após a vitória, o Pelé recebeu a taça desse jogo comemorativo justamente das mãos da rainha Elizabeth II, que ao ser introduzida ao rei, teria dito: "Já o conheço de nome e me sinto muito feliz em cumprimentá-lo." No futuro, Pelé ainda seria condecorado por ela. Foi ainda em 68 que, depois de 2 anos afastado da seleção, o Pelé resolveu voltar. E já num amistoso contra a Alemanha, ele mostra o porquê que ele tinha que estar ali. Ele ganha na corrida, deixa o marcador no chão e aí dá uma caneta desconcertante no zagueiro antes de finalizar, infelizmente, para fora do gol. Ah, mais um dos fazendeiros amadores que o Pelé enfrentava naquela época, né? Pois saiba você que o canetado, que caiu no chão igual um saco de batatas, era simplesmente Franz Beckenbauer, considerado por muitos o melhor zagueiro da história do futebol. As Messi, as Ronaldo, we have a lot of good players, but Pelé, I tell you, you were the best player of all time. No ano seguinte, aconteceu um dos momentos mais marcantes da trajetória do Pelé, tanto como jogador quanto como ser humano. O clube fazia mais uma excursão, dessa vez pela África, e foi convidado a jogar na Nigéria. Só que tinha um problema: o país passava pela Guerra de Biafra, um conflito justamente com a República de Biafra, um estado nigeriano que lutava para ser independente. Para que o Santos de Pelé pudesse jogar lá, foi decretado um cessar-fogo temporário. E assim Pelé e o Santos realmente pausaram uma guerra para poder se apresentar para o público local. Nesse mesmo ano marcante, o rei alcançaria uma marca incrível, a dos 1000 gols na carreira. E quanto mais perto ele ia chegando dessa marca, mais a ansiedade dele e dos torcedores ia crescendo. A espera acabaria justamente num dos estádios mais importantes da sua carreira, o Maracanã. Foi num jogo contra o Vasco, onde todos da torcida e da imprensa esperavam justamente o gol histórico. E para que ninguém perdesse esse momento, ele não saiu do nada, ele saiu com preparação, porque teve um pênalti pro Santos. Todo mundo já esperava o que ia acontecer, mas o que talvez muitos não saibam é que o Pelé depois disse que essa foi a primeira vez na carreira dele em que ele se sentiu nervoso dentro de um campo de futebol. Pela primeira vez eu tremi num jogo, nunca eu senti uma responsabilidade tão grande. A minha perna tremia, eu afirmava, falei, pô, eu não posso perder esse pênalti. Ele que tantos gols marcou na vida, agora, correndo pra bola, passou na sua cabeça um filme da sua trajetória. O Edson vira as costas pra bola, o Dico corre devagar pra ela, o Pelé dá uma paradinha e o rei converte seu gol 1000. O estádio foi completamente invadido pelos repórteres querendo registrar esse momento. A verdade é que o jogo pouco importava. Todos estavam ali apenas pelo rei. E sim, o Pelé bateu numa espécie de paradinha antes mesmo disso virar moda. E o Pepe pode contar pra gente um pouco mais sobre esse caso. Com a chegada do Pelé, até parecia que ele fazia mais gols, porque ele era realmente o artilheiro sempre do time, fazia gol tudo quanto era jeito. Ele passou a ser o cobrador de pênaltis. Aliás, o Pelé se espelhou muito no Dalmo a respeito disso. E ele aperfeiçoou a paradinha e daí para frente quase todos os pênaltis do Santos, até para ele ser artilheiro, né, batia de paradinha. O difícil, o extraordinário, não é fazer 1000 gols como o Pelé, é fazer 1 gol como o Pelé. Qualquer outro jogador na situação do Pelé talvez se sentisse plenamente satisfeito com aquilo que ele conquistou, tendo vencido praticamente tudo, incluindo múltiplas vezes os campeonatos mais importantes, tendo chegado na marca de incríveis 1000 gols. Só que aquela eliminação precoce na Copa de 66 mexeu muito com o Pelé, que queria o tricampeonato. Além disso, ele não tinha conseguido jogar nenhuma Copa do começo ao fim. Quando era moleque em 58, começou lesionado. Em 62, começou bem e depois se lesionou. Enquanto em 66, perdeu um jogo por lesão e o Brasil foi eliminado cedo demais. Portanto, a Copa de 70 no México seria a oportunidade perfeita para ele encerrar de vez esses traumas. Depois de um período de polêmicas, a seleção brasileira tinha escolhido o Zagallo como novo treinador. Ele que era o comandante do Botafogo e era uma unanimidade dentro do elenco da seleção brasileira, que vinha para a Copa com o Félix no gol, o capita Carlos Alberto na direita, Brito e Piazza na zaga e o Everaldo na lateral esquerda. No meio tinha Clodoaldo,
Gerson. E na frente, Pelé, Jairzinho e Tostão e Rivelino, num elenco que ficou conhecido como Esquadrão. O primeiro jogo foi contra um velho conhecido, a Tchecoslováquia, que abriu o placar com um gol de Petras, mas o Rivelino, ainda no primeiro tempo, empata de falta. E aí um dos momentos mais icônicos da carreira do Rei. Ele tenta um chute de trás da linha do meio campo e por pouco não acerta no que ficou conhecido como o gol que Pelé não fez. Pra mim o Pelé é de outro planeta, é de outro mundo. Não tem como comparar o Pelé com qualquer outro jogador. Mas no segundo tempo, agora sim o gol sai. Ele mata no peito e marca o gol da virada, no que brilha também a estrela de um dos grandes dessa Copa. Jairzinho marca um com direito a chapéu no goleiro e depois sai driblando todo mundo até fazer o seu segundo, fechando o 4-1. A próxima partida era para muitos uma espécie de final antecipada, porque seria contra a Inglaterra, que era a atual campeã, eles tinham vencido em 66, né? O começo foi marcado por essa cabeçada incrível do Pelé, com uma defesa ainda melhor do Gordon Banks, que ficou conhecida como a defesa do século. Inclusive, fica como curiosidade que Pelé e Banks acabaram se tornando bons amigos. Na ocasião do falecimento do inglês em 2019, o Pelé homenageou seu colega e lembrou aquela defesa. Quando você é jogador, sabe o quão bem pegou na bola. Eu cabeceei exatamente como esperava, exatamente onde eu esperava que fosse. E eu estava pronto para comemorar. Mas então este homem, Banks, apareceu na minha visão como uma espécie de fantasma azul. Assim coube mais uma vez ao Jairzinho, com a assistência do Pelé, numa jogadaça do Tostão, fazer o gol da vitória por 1-0. Believe me, I played against some great players. He was the best player I ever played against, yeah. A última partida da fase de grupos era contra a Romênia e o roteiro veio a se repetir. 3-2 com gols dos principais craques daquela Copa. O Pelé abriu o placar de falta, o Jairzinho marcou o segundo e o Rei venceu o zagueiro na corrida para marcar o seu doblete. Eu fui premiado ao jogar com o maior jogador da história do futebol mundial. Chama-se Pelé. Nas quartas de final, o Brasil enfrentava o Peru. E a seleção peruana não estava lá à toa, tá? Eles eram treinados pelo Didi, exatamente aquele que tinha participado com o Brasil das Copas de 58 e 62. E o time dos caras tinha um craque, o Teófilo Cubillas, que era chamado de Pelé peruano. Exatamente nessa época aí, o nome do Rei já era sinônimo de craque. Mas foi o time do Pelé brasileiro que se deu melhor, marcando com Tostão duas vezes, Rivelino e Jairzinho. E assim com o 4-2 avançando para as semifinais. O desafio agora seria contra o Uruguai, numa partida perfeita para espantar os fantasmas. Afinal, era a primeira vez que Brasil e Uruguai se enfrentavam em Copas do Mundo depois daquela tragédia lá de 1950. Um jogo que vocês sabem, o Rei lembrava muito bem. Os uruguaios até abrem o placar, mas foi mais uma vitória do Esquadrão, com gols do Clodoaldo, do Jairzinho, do Rivelino e mais um lance histórico. O Pelé dá um drible no goleirão, sem tocar na bola, mas na conclusão manda pra fora, no que ficou também marcado como outro gol que o Pelé não fez. Ele foi realmente o melhor de todos, não há dúvida nenhuma. Tive a sorte de ver essa turma toda jogando e não tenho dúvida, o Pelé é insuperável. A final então seria contra a Itália num confronto que decidiria o primeiro tricampeão mundial, o absurdo ataque brasileiro ou a intransponível defesa italiana. Só que a primeira vitória do Pelé já se deu logo que ele colocou o pé dentro de campo, porque isso significava que ele tinha pela primeira vez jogado uma Copa do Mundo do início ao fim, todos os jogos. E é ele mesmo quem abre o placar de cabeça após o cruzamento do Rivelino, subindo mais alto do que o zagueirão Burgnisch. Depois de uma falha bizarra do goleiro brasileiro, o Boninsen empata o jogo, mas não deu outra. No segundo tempo, o Gerson coloca o Brasil na frente de novo. Pelé escora pro Jairzinho ampliar e garantir a incrível marca de ter feito gol em todos os jogos da Copa. E de novo, o Rei toca para uma avenida do lado direito, com o capitão Carlos Alberto chegando com tudo para fuzilar e fechar a conta, num gol lindo coletivo, que exemplificava o que foi aquela seleção brasileira. O Brasil do Esquadrão, e obviamente de Pelé, era tricampeão mundial. E das muitas marcas que o Rei conseguiu na sua carreira, essa talvez seja a mais absurda. Ele continua sendo até os dias de hoje e provavelmente vai continuar sendo por décadas o único jogador a vencer a Copa do Mundo 3 vezes. Ele tinha uma percepção extraordinária do futebol. Realmente, o Pelé foi o maior de todos. Depois de expulsar os seus fantasmas e conquistar tudo o que queria, a carreira do Pelé então foi se encaminhando para o fim,
em 1971, para ficar mais perto da família, ele resolveu se aposentar da seleção brasileira. Ele tinha apenas 31 anos e conseguiria claramente jogar mais uma Copa, o que todos os brasileiros queriam, né? Mas mesmo com uma grande pressão, resolveu não voltar. Sem o Pelé, o Brasil foi derrotado na Copa de 74 para a incrível Holanda do carrossel holandês, liderado em campo pelo gênio Johan Cruyff, atual bola de ouro na época, e que venceria mais uma naquele ano. Menos mal, mas será que com o rei em campo o resultado não seria diferente? Posso ser um novo Di Stéfano, mas não posso ser um novo Pelé. Ele é o único que ultrapassa os limites da lógica. O tempo passou e o Santos de Pelé já não era mais o mesmo, né? Agora sem conseguir dominar os campeonatos nacionais como antigamente e num troca-troca danado de técnicos, o Pelé foi sendo convencido a ficar e a ficar, mas o fato é que as viagens e excursões continuaram e o Santos parecia querer aproveitar aquela reta final de carreira dele para fazer mais turnês e fazer mais caixa enquanto podia. E é em 74 que ele resolve então se despedir do Santos e se aposentar dos gramados de maneira extremamente emocionante na Vila Belmiro. Uma lenda então pendurava as chuteiras. Ou será que não? Hoje em dia você olha para os principais craques do planeta e você não consegue imaginar eles tendo problemas financeiros, né? Mas é isso que estava acontecendo com o rei. Na década de 60, o Pelé tinha uma espécie de sócio que era chamado de Pepe Gordo, que gerenciava todo o seu dinheiro e acabou perdendo quase tudo. Já mais no final da carreira, outros empreendimentos também começaram a dar errado e gerar dívidas. Assim, o Pelé não teve outra alternativa a não ser voltar a jogar bola para fazer o seu pé de meia e acabou escolhendo o New York Cosmos dos Estados Unidos. Curiosamente, uma trajetória de aposentadoria, dívidas e retorno para jogar nos Estados Unidos que a lenda Cruyff repetiria anos depois. Além de ganhar uma grana federal, o Pelé também participaria de um projeto para crescer o futebol no país e acabou se tornando nos Estados Unidos uma espécie de celebridade. E assim conheceu vários ícones como Frank Sinatra, Michael Jackson, Steven Spielberg, que aproveitaram ali para tietar o rei. Um dos grandes artistas da história foi Andy Warhol, com estilo pop art que você talvez já tenha visto por aí. Foi ele também que inventou a famosa expressão 15 minutos de fama, quando encontrou Pelé. Foi um pouco diferente. Pelé é um dos poucos que contradizem minha teoria. Em vez de ter 15 minutos de fama, terá 15 séculos. Não dá pra dizer que o futebol foi o foco da passagem dele pelo cosmos, mas mesmo assim o clube se reforçou com caras importantes, como por exemplo Beckenbauer, que afirmou que foi jogar nos Estados Unidos principalmente para poder jogar com o Pelé. E também o Carlos Alberto, capitão da seleção brasileira de 70, entre outros jogadores. E assim o Cosmos conseguiu vencer o título da Liga na temporada 1977, essa que foi também a última de Pelé como jogador de futebol. Agora sim, em 1º de outubro de 77, Pelé jogou sua última partida, num amistoso pra lá de especial entre New York Cosmos e Santos Futebol Clube, onde o rei jogou o primeiro tempo pelo time estadunidense e o segundo pelo brasileiro. E teve gol do Pelé, porque sim. O final do jogo contou com um discurso emocionante em que o Pelé pediu para o estádio inteiro gritar a palavra amor 3 vezes. O estádio estava lotado e a despedida teve até a participação do Muhammad Ali, considerado como um dos maiores atletas de todos os tempos. E ao encontrar o rei, Ali teria dito: todo o mundo tem que te agradecer. Mesmo sem jogar mais profissionalmente, o Pelé continuou sendo muito ocupado e cobiçado. Ele adorava música e chegou a ter uma breve carreira musical durante e depois de jogar bola. Fã de cinema, ele também chegou a ser ator, seja em novelas e filmes nacionais, em participações mais cômicas. Você é o Pelé? Não. Eu sou o Jô Soares, sua piranha. E até num filme de Hollywood, o Fuga para a Vitória, de 81, co-estrelado pelo Michael Caine e pelo Sylvester Stallone, um dos maiores astros do cinema mundial, e que também rasgou elogios ao rei. Em outra ocasião, o Pelé foi conhecer o presidente dos Estados Unidos na época, que ao encontrar o rei teria dito: meu nome é Ronald Reagan,
mas você não precisa se apresentar, porque todo mundo sabe quem é o Pelé. Fora dos gramados, é verdade que a vida pessoal do Pelé também teve suas polêmicas. Uma delas foi o relacionamento badalado entre ele e Xuxa, que começou quando ela tinha 17 anos e ele tinha 41. E também a sua relação com a filha Sandra Regina, que ele só foi reconhecer a paternidade depois de uma decisão judicial. Ela posteriormente veio a falecer de um câncer de mama sem a presença do pai. Eventualmente, Edson tentou corrigir os seus erros do passado, encontrando os filhos dela, seus netos. Pelé também acabou criando uma relação bastante conturbada e curiosa com o Maradona. Isso porque eles se tornaram rivais, mesmo nunca tendo se enfrentado dentro de campo e pertencendo a eras diferentes do futebol. Mas a rivalidade acabou se tornando uma amizade e uma relação de respeito entre dois dos maiores gênios que a gente já viu no futebol. Inclusive o Maradona, durante toda a sua carreira, diversas vezes declarou: "Não, eu creio que já Pelé foi o mais grande." O Pelé também foi ministro dos esportes do Brasil de 1995 até 1998 e teve a oportunidade de imprimir a sua marca no esporte do país mais uma vez. Quando um jogador naquela época assinava contrato com um clube, ele não só assinava um contrato profissional, mas também dava àquele clube o passe do jogador. O problema é que mesmo se o contrato acabasse, o passe continuava pertencendo ao clube, ou seja, o jogador só poderia sair caso o clube decidisse vendê-lo ou de repente renovar o seu contrato. Em 95, a Lei Bosman entrou em vigor na Europa, acabando com o passe. Em 98, a Lei Pelé foi o seu equivalente no Brasil, tendo a mesma função e ajudando a dar mais direitos para os jogadores de futebol. Quando muitos olham para trás para enxergar a carreira do Pelé, pensam que ele poderia ter sido ainda mais vitorioso e reconhecido caso tivesse jogado na Europa. Porém, não dá pra gente julgar uma carreira do passado, nos anos 60 e 70, com os olhos de hoje. É só ver como a Libertadores era diferente naquela época. Por exemplo, o Santos chegou a optar por não jogar, algo que praticamente impossível de acontecer hoje em dia. Em relação ao futebol europeu, por exemplo, que é a nossa paixão aqui no Eurofute, o Pelé nunca ganhou uma bola de ouro. Mas isso porque na época só jogadores europeus eram habilitados a vencê-la. Mesmo assim, vários ganhadores do prêmio na época do Pelé, incluindo o Yashin, o Eusébio, o Gianni Rivera, o Bob Charlton, o Cruyff e o Beckenbauer, já expressaram a sua admiração pelo rei, e é fácil imaginar que algumas dessas ele teria vencido se pudesse, tendo recebido inclusive uma honorária por tudo que fez no futebol. Certa vez, a France Football, que é a responsável pela Bola de Ouro, fez uma revisão histórica e, segundo eles, o Pelé teria ganhado 7 bolas de ouro na sua carreira, caso estivesse habilitado a receber o prêmio naquela época. O Pepe também foi treinador de futebol e comandou o Pepe Guardiola, acredite se quiser, no Al-Ahly do Catar. E aparentemente, Guardiola sempre perguntava sobre o Pelé e sobre aquele incrível time do Santos. Ascendência sobre os outros jogadores, eu percebia que Guardiola ia ser um grande treinador. E isso realmente aconteceu. É, ele perguntava: "Mister, o Pelé era tudo isso que falam no mundo inteiro até hoje?" Eu digo: "Era esse e um pouco mais, o Pepe." No final, na sua própria contagem, o Pelé marcou 1.283 gols na sua carreira. Alguns contestados por serem uma época em que os jogos não foram filmados e registrados, e em jogos que a FIFA não considerava também como oficiais. Você pode concordar ou não com esses gols marcados em amistosos e em excursões. Acontece que muitos usam o argumento de que os times enfrentados naquela época eram fracos e tal. Porém, esse argumento sim que é fraco. Segundo a Associação de Pesquisadores e Historiadores do Santos, só pelo clube, o Pelé tem 159 gols em 141 jogos contra times e seleções europeias, a maioria dos jogos disputados durante essas excursões. Mesmo não sendo oficiais, pergunta lá pro pessoal do Olympiacos, que se orgulhou tanto de vencer o Santos do Pelé, que botou uma menção a esse time e ao jogador no seu próprio hino, se aqueles amistosos não valiam nada. Quem viu, viu. Quem não viu, assista os vídeos, né? Porque ele foi extraordinário. Posso citar 10, 15, 20 jogadores maravilhosos, mas igual o Pelé nunca apareceu. Era um jogador completo. Eu joguei, parece, praticamente 10 a 12 anos ao lado dele. E no último ano ele fazia coisas novas que ele não fazia no primeiro. Perna direita, perna esquerda, cabeceio, impulsão, chute, tudo. Foi o único jogador perfeito que eu vi. Maravilhoso. Eu espero que vocês aí de casa tenham sentido o mesmo que a gente sentiu aqui, né? A honra e a felicidade extrema
de ter tido o Pepe, o Canhão da Vila, participando desse vídeo com a gente. Muitíssimo obrigado, Pepe. Um abraço. E por mais que tenha jogado um bom tempo atrás, o Rei deixou um legado infinito na história do futebol. Muitas coisas que a gente vê hoje em dia no futebol moderno, ele já fazia há 60 anos atrás. Quando o Mbappé dá uma arrancada sensacional e deixa todo mundo pra trás, tem um pouco de Pelé nele. Quando o Haaland passa como um trator pelos adversários, tem um pouco de Pelé. Quando o Messi domina a bola de pertinho como se tivesse colado no pé, quando o Cristiano pula mais alto do que qualquer um, quando o Neymar dá um drible genial, tem sempre um pouco do Pelé. Quando os maiores craques escolhem vestir a 10, também é por causa do que o Rei fez. No final de 2021, Pelé foi diagnosticado com um câncer de cólon. Em decorrência dele, lutou até o final contra a doença e as suas complicações. Mas no dia 29 de dezembro de 2022, faleceu Edson Arantes do Nascimento, aos 82 anos de idade, deixando família, amigos e milhões de súditos. A sua despedida na Vila Belmiro foi digna de um rei amado por seu povo. Dentre os seus muitos títulos, Pelé conquistou uma liga estadunidense pelo Cosmos. Pelo Santos, foram 4 vezes o Rio-São Paulo, 10 vezes o Campeonato Paulista, 6 vezes o Campeonato Brasileiro, 2 Libertadores e 2 Mundiais de clubes. E pelo Brasil, venceu 3 vezes a Copa do Mundo, fora outros troféus. E hoje Pelé se tornou muito mais do que uma lenda do futebol ou um ex-jogador. Pelé transcende o esporte e hoje conta também no dicionário brasileiro. Que ou aquele que é fora do comum, excepcional, incomparável, único. Hoje e para todo sempre, o Rei Pelé é um craque eterno do futebol.